Oi pessoal, beleza? Bom, estou aqui em mais um vídeo. Hoje vou mostrar os bugs do bloco de magma. Esse bloco aqui que foi adicionado no Minecraft 1.10, né? Aqui no bloco, né? Bom, hoje eu vou mostrar aqui como é que são os bugs dele. Bom, vamos estar aqui. Bom, deixa eu colocar um carpete. Mod 0, ó, eu ainda começo a levar dano. Bom, pessoal, ó, se eu colocar uma neve, eu também levo dano, mas se eu colocar mais duas, eu não levo mais dano. Ó, estão vendo que eu não tô levando mais dano. Dá pra ver, ó, que tem um lava aqui. Lá, né? Ó, bom. Ah, e também, ó, vou quebrar isso aqui pra vocês, ó. E se eu colocar água, ó, eu ainda levo o dano do Magma Block. Não sei o que é, mano. Não sei, mano. Se eu quiser ainda, eu não levo o dano, mano. Mas é. Não sei o que eu falo assim. Pra ver aqui, né? Bom, a próxima é usando a questão de fire resistance. Quando eu usar a questão de fire resistance, ó, não levo dano nenhum. É sério, pessoal, não levo dano. E se eu segurar shift, vocês estão percebendo que eu não estou levando nenhum dano. Mas se eu segurar shift, eu acabo levando dano. Mas se eu ficar na beira, ó, eu não começo a levar dano nenhum. Eu não sei porquê. Esse é bem legal, né? Então você vai toda hora, você vai, quando se encontrar esse bloco no Nether, você vai ter que segurar shift. Bom. Bom, o próximo é o do Slab. Slab você também não leva dano. Não leva nenhum dano absolutamente. Bom, o próximo é usando. Deixa eu pegar aqui. Essa Golden Apple aqui. Que eu acho que, se não me engano, a outra acho que. Pera aí, vamos pegar pra vocês, pessoal. Sério? Ó, se não me engano, ó, não tem fire resistance. Você ainda começa a levar dano. Ó, se a gente comer essa maçã, ó, parece que tem fire resistance aqui, ó. E quando tá, ó, a gente não leva dano, nem a poção de fire resistance. Muito legal, né? Muito legal, né, pra tipo, fazer um mapa assim, né? Você também pode até fazer uma escada desse bloco assim, né? Como é que eu fiz, hein? Como eu fiz, né? Ó, esse bloco aqui. Você pode. Ah, pessoal, se você quebrar ele com a mão, ele não vai dropar o item. Só vai dropar o item quando eu pegar. Deixa eu ver aqui. Vou pegar uma picareta. Vou colocar esse bloco aqui. Domino mod 0. E se eu quebrar, ó, você consegue o mag. O bloco de magma. Não sei não. Porque como tá com reparo e resistência. Ó. Vou ficar mais realista, né? Ganhando Minecraft, né? Só sabe o que eu tô falando. É. O problema é que quando você não tiver. Peraí, vou ter. Deixa eu pegar o leite aqui. Beber um leitinho. Vou pegar uma leitinho. O problema é que, se você tiver um shift,
Ó, quando você estiver usando o safety, você vai ficar mais complicado que os parkour, né? Você fica na beira, ó, na beiradinha, ó, vai te ajudar um pouco. É só, tipo, você pular e não mover quando estiver na beirada ou quando usar o safety. Só que tem uma chance menor de você levar dano quando usando o shift. E às vezes, ó, se você esperar alguns, né, alguns segundos, você pode levar um pouco de dano. Eu não sei porque aconteceu isso, mas é porque eu tô soltando o shift. Ou essa, ou se essa é uma impressão minha mesmo. Mas é isso aí, pessoal. Esses foram os bugs do Magma Cube. Magma Cube não, é. É Magma Block. Esse bloco de magma, foi adicionado na 1.10 do Minecraft. Então, foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, também não esqueça de deixar aquele gostei aí no vídeo. Se inscrever no canal, fazendo coisa. Falou, tchau.